coisa mais fácil do mundo. Então a gente vai começar aqui traçando a quarta parte do nosso busto. Total da circunferência dividido por 4, sem folga. E a altura. Como se trata de um cropped, você pode fazer a altura de blusa ou de vestido. Mas, no caso do cropped, eu vou colocar a altura da minha cintura alta na direção do umbigo. Então eu tenho aqui 44 centímetros com esse retângulo inicial. Vou marcar o meu decote mais alto. 7 centímetros de queda, que vai ficar bem no ossinho aqui em cima. E aqui na lateral, a metade da circunferência da cava. Se você não sabe tirar as medidas do corpo, na playlist do curso de costura que tá aqui no canal, é a primeira aula. E aí eu venho com uma reguinha curva e vou fazer assim. Deixo vir retinho aqui pra poder reproduzir certinho pro outro lado sem bico. E desço. Na hora da prova, vejo se precisa colocar uma pence aqui. Aqui na cintura, posso colocar a quarta parte certinho e venho com uma leve curva. Da parte de trás, eu vou só cortar na altura da cava. Então, eu venho aqui com o meu esquadro e aqui na altura da minha cava, eu vou fazer uma linha reta. Essa parte de baixo aqui vai ser o meu molde das costas. Sendo que na hora de cortar, eu vou subir aqui 1 centímetro para poder colocar um elástico, tá? Então, na hora de cortar o molde, vocês vão ver que eu tenho que primeiro dobrar isso aqui pra poder cortar a lateral, porque vai formar um biquinho pra cá. E aí, eu tenho aqui essa parte de baixo, o meu molde das costas. Centro, costas, dobra do tecido, eu vou cortar uma vez. E aqui, na parte de cima, eu tenho centro, frente, dobra do tecido, também vou cortar uma vez. Tudo no fio reto, ok? E aí, pro babadinho que vai aqui, eu vou cortar o dobro dessa medida na dobra do tecido pra poder colocar o babado. Então, vocês vão ver aí na hora da costura. E a alcinha vai ser uma alcinha, uma tirinha de viés. Como eu falei, eu tenho que dobrar essa parte aqui pra poder cortar essa minha lateral aqui. Então, vocês viram que formou aqui, ó, essa saidinha aqui. Eu não posso vir aqui e cortar direto aqui. Eu não posso vir aqui e simplesmente cortar aqui nessa linha da frente. Porque quando eu for cortar a peça de trás, como eu tô com um molde só... Se você fizer um molde separado, você também tem que dobrar pra cortar a lateral, tá? Porque na hora de você dobrar, vai ficar faltando isso daqui na parte de dentro, lá na costura. Tá? Então eu vou fazer isso daqui, eu dobro aqui pra poder cortar o molde da frente, depois eu abro, dobro isso daqui e corto o molde de trás. Pra iniciar a montagem do nosso cropped, aqui é a parte de cima, eu vou pegar... Pra iniciar a montagem do nosso cropped de hoje, eu vou pegar as tirinhas que vão ser as alças, vou separar em duas... Eu vou fazer uma tirinha de viés, mais fininho que eu conseguir. Então, eu vou dobrar metade, metade, metade de novo. E aí, eu faço uma costura aqui, formando uma tirinha de viés. Pronto, minhas alças estão preparadas. Agora, eu vou pegar essa tira que vai ser o babadinho do decote. Como vocês podem ver, eu já cortei no formato arredondado. Então, o que eu fiz? Eu dobrei ao meio e cortei esse início aqui como se fosse um pé de colarinho. Arredondei até um pouquinho acima. Isso pra gente conseguir encaixar a alça. Então, eu vou dobrar direito com direito. E bem aqui, no topo, eu vou encaixar a pontinha da minha alça e fazer uma costura aqui. Então, eu vou ter esse resultado aqui. Quando eu abrir, a minha alça vai estar fixa aqui nessa pontinha, dos dois lados. Agora, eu vou fazer preguinhas bem aqui, posicionando bem no centro. Ó, vou marcar aqui o centro da parte superior. E aqui, eu vou posicionar... essa parte aqui. E vou começar a fechar pregas, bem a olho mesmo. Aqui a única coisa que você tem que tomar cuidado é de bater as pregas para a mesma direção. Eu fiz tudo para dentro, vim batendo para dentro. Você pode fazer para fora, mas desde que fique igual dos dois lados, para não ficar com resultado diferente depois, tá? Então, agora eu vou passar uma costura para fixar esse acabamento aqui. Pronto. Costurei. O resultado vai ser esse daqui. Agora eu preciso fazer um acabamento aqui. Vou passar tudo isso aqui no overlock. Fiz o acabamento de overlock no centro costas, onde vai entrar o zíper. Agora eu vou colocar um elástico aqui na parte superior. Da mesma forma que eu faço em todos os modelos, pelo avesso, eu meço um pouquinho depois da metade, corto dois. Vou costurar no overlock pelo avesso, esticando o elástico. Vou virar e rebater esse elástico aqui na reta. Vou colocar direito com direito aqui das laterais e fechar com uma costura na reta no overlock.
Aqui no centro costas eu vou aplicar um zíper invisível, como já tem passo a passo aqui no canal, eu vou deixar a descrição para vocês. Vocês também podem colocar um zíper comum ou um zíper destacável que vai abrir a peça inteira. Apliquei o zíper na parte de trás, fechei o pedacinho de baixo que ficou aberto, fiz a bainha e aqui eu dei um nozinho para finalizar. Se você quiser pode colocar uma ponteira também. Nosso modelo está finalizado.